Bom dia, irmão. Eu comprei cereal. Acordei todo ferrado. Ué, acabou? Mas tinha cereal. Nem ligo mais. Eu tô numa maré de azar hoje, hein? Acho que pisei no rabo de um gato preto. Acho que azar não existe, cara. Isso foi descuido teu. Bem... Ok. Azar não existe, né? Tá bom, né? Alô? Mascarado? Enfim, eu preciso da sua ajuda. Quer dizer que você precisa de ajuda porque tá com azar? É, sim. E quanto que eu ganho com isso? Como assim? Eu vou querer um picolé, pelo menos. O que que a gente não faz pelos amigos? Beleza, uma técnica pra você poder dar sorte, carregue contigo um amuleto. Eu sempre ando com uma pata de coelho no bolso. Tá certo, então vamos comprar o amuleto lá na loja. Não, cara, amuletos não se compram, se acham na natureza. Quer dizer que tu arrancou uma pata de coelho? Pera aí que eu vou ligar pro Ibama. Não, esse daqui eu realmente comprei. Ah, tá. Ai, véi, finalmente achei o meu trezinho de 5 folhas. Agora nada vai me parar, eu nunca mais vou ter azar na vida. Eu acho que isso tá me deixando maluco. Mas como é possível, cara? Eu tô com um trevo de 5 folhas, o mais sortudo de todos. Peraí, tô começando a entender tudo. Ai, finalmente ele vai saber que amuletos são mentira. Já entendi tudo! Parabéns, você é muito gênio! Isso foi só uma estratégia do mascarado pra não me dar o amuleto que dá mais sorte! Aquele bota! Filha da pu... Cara, tem muita poeira, seu Paulo tá foda, hein? Mascarado! Que é? Jinx! Tá sem falar por 10 minutos. Eu quero saber por que você me deu um trevo de 5 folhas que não presta. Mas... Calado! Você nem merece sorte desse pé de coelho. Fala alguma coisa! Alguma coisa. Pra começar, você que achou o trevo. E segundo, que você não devia acreditar em trevos de 5 ou 4 folhas. Então, por que você anda com uma pata de coelho? Meu coelho de estimação faleceu no ano passado. Nossa, isso não é problema meu. Ai! Velho, você não parou pra pensar por que você tá azarado? Flashback! Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Cara, você é burro, para de jogar o mesmo que eu. Lindos flashbacks. Descobri o enigma. Eu quebrei um espelho ontem de manhã. Wunderbar, Herr Wundersäche.